O meu bom dia vai para você que é libriano, inscritos aqui no canal Luz, obrigada pela tua companhia. A leitura está na energia geral de Libra, o elemento é a ar. Se teu signo é Libra, se teu ascendente solar lunar é em Libra, essa leitura pode sim ressoar com o teu momento. Mas se não ressoar e você tiver interesse em fazer uma leitura pessoal, na descrição do vídeo você encontra o meu contato. E a gente dá início assim à nossa mensagem a partir desse momento. Que Deus venha nos abençoar mais e mais. Ok, queridos? E a gente segue assim para nossa mensagem a partir de agora. Eu começo esse vídeo tirando em três acontecimentos importantes que vêm para Libra dentro das próximas horas. Aqui diz que teus caminhos, eles estarão abertos e que hoje vai ser um dia de você resolver pendências do passado, coisa que você não conseguiu resolver, decidir lá no passado. Hoje vocês terão condições para isso. Fala também sobre um grande livramento que Deus estará dando aos teus filhos. Você também vai recuperar. Aqui fala sobre contas desbloqueadas, a recuperação de algo que está bloqueado ou está parado, ou alguma coisa que tu tenha perdido. Amém, queridos? E a gente começa assim na nossa mensagem. Hoje, por ser sábado, eu acordei às 5 da manhã. E ao acordar, eu fui na cozinha fazer um café para começar a gravar vídeos. E ao chegar à cozinha e começar a organizar as coisas e fazer esse café, Deus começa a falar comigo sobre vocês, sobre os librianos, né? Porque eu sempre começo por Libra e como forma de gratidão, né? A maior visualização que eu tenho de vocês, segundo, é Escorpião, e eu jogo de vocês primeiro, Escorpião, geralmente segundo. E ao chegar, sim, e aí eu estando lá na cozinha, arrumando as coisas e me arrumando para fazer o café, Deus começa a falar comigo sobre vocês e dizia assim: hoje no jogo, na leitura de Libra, você vai falar sobre alianças. E aí eu me questionei: alianças? E falava mais, dizia assim: alianças, sim, porque há librianos com uma aliança de sofrimento no dedo, aonde almas estão feridas e que não conseguem fechar ciclos, ok? Embaralhei as cartas, me sentei aqui, fiquei pensativa, de meu Deus, como que eu vou falar isso? Me sentei aqui, embaralhei, comecei, fiz uma oração antes para que Deus me orientasse durante a leitura, e aqui vem falando assim: Libra anseia, deseja uma mudança. Libra é fato, não consegue fechar ciclos de imediato. Libra tem essa dificuldade de fechar ciclos. Aqui tem muita gente que tenta mostrar para as pessoas uma felicidade ilusória, uma felicidade que não existe. Dentro de si há um vazio muito grande, há um vazio na alma. E Libra não está feliz. Libra vem de uma trajetória de muitas perdas emocionais, de muito sofrimento. Tu tenta equilíbrio, mas tu não consegue esse equilíbrio. E aí vem falando sobre as alianças, exatamente o que eu vi há pouco lá na cozinha. Libra vem sendo destruído por pessoas que você caminha. São pessoas, são amizades, são relacionamentos que vêm te desestruturando aos poucos. Libra coloca a sua confiança, deposita a sua confiança onde não deveria. Não consegue ver as coisas com clareza, insiste naquilo que não dá certo, paga um alto preço por pagar, por insistir naquilo que não dá certo. Libra também
vive voltando atrás da sua palavra e voltando para trás em. É como se você voltasse atrás da tua palavra e também voltasse atrás do teu. Como que eu posso dizer? Você volta atrás da tua palavra e você vive voltando para ciclos do passado. Você não consegue fechar ciclo. Você dá um passo à frente e dois passos atrás. Eu estou falando emocionalmente, queridos. Aqui diz que tu deseja, anseia uma mudança, mas tu não consegue se desprender de pessoas que te trazem sofrimento. A alma sangra, há um vazio. As pessoas que estão de fora têm uma impressão completamente errada da tua vida, acha que você é muito feliz porque você vem empenhado, Libra, em mostrar para essas pessoas uma felicidade que não existe. Tu enfrenta um grande desafio, um desafio diário. Tem muita gente aqui carregando um fardo, um peso sobre os seus ombros e não consegue se desprender. Aqui diz que há relacionamentos onde não há comunicação, há traição, há mentira, há engano. Libra não consegue se soltar, mesmo sabendo. É uma briga muito grande, há a razão e as emoções. Libra entende, sabe que isso aqui não vai fluir, que não vai ir para frente. Tem muita gente aqui também pagando um preço muito alto pelas questões financeiras. Queridos, dinheiro é bom demais, muito bom. Eu costumo dizer que dinheiro não traz felicidade, mas manda buscar, é fato. Mas dinheiro não é tudo. Não adianta você estar dentro de uma casa cheia de ouro e tu não ter paz. Eu acredito que eu trocaria tudo isso pela paz, porque a Bíblia não diz que é melhor o pouco tumultuado, o pouco sossegado do que o muito tumultuado? E aqui vem falando da tua inocência, aonde tu trai a si mesmo o tempo inteiro, tu vem caindo nas tuas próprias armadilhas, porque tu acha que tu tá. É como se tu tivesse valores invertidos, tu acha que tá fazendo certo e que tá tudo bem, que tá tudo ok, mas que não tem nada bem, que não tem nada ok. Libra. Não consegue esquecer o passado, vai armazenando sentimentos e pensamentos. Aqui diz que Libra é esperto por um lado e morre na praia pelo outro. Complicado. Amém, queridos? E vamos prosseguir com a nossa mensagem. Há uma felicidade ilusória. Há mentiras. Aonde Libra vem mentindo para si mesmo, não de agora, mas de algum tempo. Passa por diversas dificuldades. A pessoa com quem tu tem essa aliança te desestrutura, não te respeita, não se preocupa. Trai, mente, engana. Ah, Mila, meu marido não me trai fisicamente. Mas e a maneira que ele se comporta contigo? Será se não há traição? Porque aqui vem falando sobre traição. Porque a traição física é a menor delas. Há maneiras de se comportar que também é trair. Mas Libra quer uma vitória. Mas Libra quer que Deus faça um milagre. Queridos, Deus, ele só faz em nossas vidas, eu vou falar aqui para vocês o que eu falo com frequência. Deus, ele só faz em nossas vidas aquilo que a gente não consegue fazer. Mas às vezes a gente fica uma vida inteira estagnado, aonde a gente tem a solução do problema, mas a gente quer que Deus vá lá e resolva. Mas imagine só, eu tenho livre-arbítrio, graças a Deus, eu tenho poder de escolher. Deus, ele não interfere nas minhas escolhas. De forma alguma. Todo mundo é livre para escolher aquilo que quer. Aí é muito fácil eu fazer uma lambança, uma bagunça danada na minha vida, aí dá errado e eu querer que Deus vá lá e resolva. A gente erra, a gente peca.
E no momento que a gente erra e a gente peca e a gente pede perdão a Deus, Deus ele perdoa. Mas eu vou te dizer uma coisa nessa manhã. Deus ele perdoa, mas ele não tira a consequência dos nossos pecados da nossa frente. E a gente planta, a gente colhe. E Deus ele não vai operar milagres naquilo que tu consegue resolver. Mas tu tá aí, estagnada, esperando de Deus algo ilusório, fingindo para ti mesmo que tu tá tudo bem, mas a tua alma está sangrando, porque a aliança que tá no teu dedo é uma aliança de sofrimento. Pois isso eu ouvi de Deus nessa manhã. Mas tu não consegue se movimentar, tu não consegue seguir, tu não consegue caminhar. E às vezes a gente começa a arrumar desculpas para justificar os nossos erros ou arrumar desculpas para não nos posicionar. Ah, eu não resolvo essa situação por causa disso e disso. Ah, eu morro de dó dele. Ah, isso aí eu ouço todo dia das mulheres. Ah, eu morro de dó dele. Ah, porque sem mim, como que ele vai fazer? Eu tô nem ligando para ninguém, querido. Sabe por quê? Porque a mesma consideração será se ele teria com você? E aí, eu, por pena, eu tenho que carregar uma cruz sobre os meus ombros a minha vida inteira. Queridos, a vida, ela é curta demais para ser mal vivida. Se desprende daquilo que não te traz sofrimento, ou você é feliz ou não é. Para de procrastinar, para de mentir para ti mesmo, para de estar se iludindo, de se enganando. Eu costumo dizer, o pior mentiroso é aquele que mente para si. E Libra vem mentindo para si mesmo, arrumando justificativas para os seus erros e também sem a coragem de se posicionar. Às vezes a gente aceita muita coisa, veja só, eu conheço mulheres assim. Tem mulheres que vivem e que aceitam coisas abomináveis de homem pela questão financeira, por não ter coragem de trabalhar e se sujeita a passar por situações complicadas. Tu tá rodeado de falsos amigos. Tu vem esperando de Deus algo que não vai acontecer, porque Deus, ele não vai fazer. Porque quem escolheu foi você, queridos. E Deus não tem nada a ver com a tua escolha. Você pode ter certeza que você vai morrer. Se você não se posicionar, tu vai morrer desse jeito. E enquanto você não se posicionar, as coisas não vão andar. Você precisa virar a chave da tua vida, parar de esconder a verdade, parar de cair nas tuas armadilhas e se decidir. Eu não estou falando só das questões amorosas, não. Eu estou falando das questões financeiras e em tudo na tua vida, à tua volta. Porque tu tem caído nas tuas próprias armadilhas, tu tem tudo para ser abençoado. Mas tu não tem compromisso com os teus sonhos, Libra. Mas tu quer que Deus opere um milagre. Agora, eu não sei como que Deus vai operar milagre na vida de quem não tem modificação. Veja só, alguns anos atrás, no ano de 2015, o meu pai internou e eu sabia que meu pai de lá não sairia com vida. O meu pai fumou uma vida inteira, não conseguia se libertar desse vício. Consequência disso, parou um pulmão. E um outro ficou funcionando à metade. E ele deu muito trabalho. E deve ter sofrido muito. No dia que o meu pai entrou na UTI, e eu sabia que ele não sa... Quando ele entrou naquele hospital, eu sabia que meu pai não saía com vida. E eu comecei a questionar a Deus. Eu digo, meu Deus. Eu lembro que um dia, eram umas 6 para as 7 horas da noite, e eu começo a conversar com Deus, e Deus fala comigo naquele dia. Eu começo a dizer assim, eu digo, meu Deus, eu sei o poder que tu carrega, e eu sei que tu pode curar o meu pai, tu pode dar, não um, mas tu pode dar dois pulmão novo pro meu pai. E Deus fala comigo, que ele não faria obra pela metade, porque se Deus desse dois pulmão ao meu pai
tragaria os dois pulmões. Mas como que Deus vai agir na minha vida, querido, se não há transformação em mim? Como que eu vou receber de Deus algo se eu não estou preparado para receber, se eu vou jogar fora aquilo que Deus me deu? Como que é isso? Querido, Deus não faz obra pela metade, Libra. Tem muita gente aqui esperando um milagre financeiro, mas tu não consegue se modificar porque tu não tem compromisso com a tua prosperidade. Tudo teu é na mão dos outros. E Deus, ele não vai, de forma alguma. Você precisa abrir teus olhos, se modificar. Você precisa acordar. Enquanto você não mudar, fazer uma reforma e colocar as coisas em ordem, ver as coisas com clareza, Libra, as coisas não vão fluir para você. Porque Deus não vai fazer obra pela metade. Já imaginou hoje, você é uma pessoa que tu não tem controle sobre o que você ganha. Eu conheço muita gente que tem um bom salário, é todo endividado e diz assim: é, mas se eu ganhasse 50 mil, eu vivia bem. Que mentira. Para. Se tu não consegue controlar pouco, tu vai conseguir controlar um salário de 50 mil? Isso vai virar uma bagaceira tão grande, tu vai comprar até capim para fazer fumaça dentro de casa. Porque o desespero e a falta de controle vai ser o mesmo. Agora, se eu vou te falar uma coisa, se você fosse uma pessoa controlada com aquilo que tu ganha, tu estaria mais próspero do que uma pessoa que ganha 50 mil por mês. Porque o problema aqui, querido, não está em Deus, não está no universo, o problema é você, Libra, que não consegue ver a verdade. Os teus relacionamentos vai de mal a pior e tu vem fingindo que tá tudo bem. Tu vem pagando um alto preço por aquilo que tu não vai levar. Queridos, porque daqui dessa terra só se leva duas coisas: o que aprendemos e o que vivemos. Fora daí, eu nunca vi dizer que se leva nada. A gente precisa abrir os nossos olhos, agir com coerência. Parar de esperar de Deus aquilo que ele não vai fazer, porque não é o papel dele. Ele não tem obrigação de arrumar o que bagunçamos. E precisamos ter o controle sobre as nossas vidas. Ah, eu preciso de um prêmio da Mega Sena. Um dia eu fui assim. Vocês sabem, eu falo direto aqui, olha só. Meu marido tem um bom salário, graças a Deus. Trabalhou 40 anos. E esse salário do meu marido, eu sempre administrei. Meu marido sempre confiou em mim para mim administrar esse salário. Mas eu vou falar uma coisa aqui, eu não sei se eu queria suprir as necessidades que eu passei lá no passado, eu não sei. Porque assim, eu tenho uma mãe que é muito controlada e que é uma referência para mim. A minha mãe, ela é muito controlada financeiramente. O meu pai não tinha nada nas mãos, tudo meu pai era na mão dos outros. Talvez, não sei se eu peguei isso aí do meu pai ou se era minha, não sei. Eu só sei que tudo meu era na mão dos outros e eu não pensava no amanhã e era um descontrole total na minha vida. E eu começo a me incomodar com essa situação, mas eu vivia atrás de um prêmio da Mega Sena. Eu queria muito ganhar um prêmio. Agora eu vou te dizer uma coisa: Deus, ele nos amando da maneira que ele nos ama, porque ele deu a vida por nós. E aí eu acredito que Deus olha para nós igual a gente olha pelos nossos filhos que a gente gera. Eu acredito que é o mesmo sentimento ou até maior. Você acha que Deus iria me dar algo para me auto me destruir? Eu acho que eu passaria aí uns 5, 10 anos de boa. Mas o resto ia ser tormento total. Sabe por quê, queridos? Porque como que eu não era fiel ao pouco? E como que eu ia chegar? Como que eu ia controlar esse dinheiro? Entende? Então, a transformação aqui, Libra, tem que partir de você.
Enquanto você não se modificar, as coisas não vão fluir. A tua vida financeira está nas tuas mãos, a maneira que tu se comporta, a visão que tu tem, a maneira como tu vê o dinheiro. Deus, ele não criou ninguém para ser miserável ou pobre. Tem muita gente que associa o dinheiro a uma coisa do diabo. Eu não sinto isso. Depende de como tu encara o dinheiro, que tu vê a energia do dinheiro. A prosperidade, ela nasceu para todo mundo pode ser próspero, mas a gente precisa saber o que está enraizado dentro de você, as crenças que tu tem e a maneira que tu se comporta. No amoroso, se eu não estou bem, não estou feliz, aí eu sinto muito. Eu preciso fechar esse ciclo. Porque ciclo se fecha e ciclo se abre. Mas tem gente aqui que prefere enganar a si mesmo em ambos, em todas as situações de suas vidas. E a gente precisa acordar. Porque enquanto a gente não acordar, não vai haver estabilidade. Um dia, Deus tirou a venda dos meus olhos. Hoje eu tenho mais maturidade. É claro que eu não nasci madura. E Deus vem me dando com o passar do tempo. Não faço nada sem pensar. Não compro nada que não preciso. Penso muito antes de gastar. Penso muito na minha velhice também. Ah, mas você nem sabe se vai envelhecer. Ah, eu sei sim. Mas mesmo se eu não soubesse, porque eu sei com quantos anos eu vou morrer. Mas mesmo se eu não soubesse, os anos que eu passaria aqui, eu queria passar sossegada. Porque é muito triste, queridos, você ser um estorvo, um peso na vida dos outros. E eu não quero isso. Então vamos refletir sobre os nossos atos, sobre a maneira que estamos nos comportando com nós mesmos, a dificuldade que estamos tendo para fechar ciclo e a procrastinação que vem enraizada em nossas vidas. É necessário decidir. Ou é ou não é. Saia de cima do muro. Desejo um excelente dia para você. Obrigada pela tua companhia.